A Odisseia, assim como o romance, tem uma amplitude épica, e por isso eu quero dizer, tem uma forma ampla e, como que uma busca de amplitude de sentido também. No caso, o sentido das aventuras de Ulisses, ou o sentido de toda uma vida lembrada por aquele que viveu. O sentido da vida em busca do tempo perdido. O sentido de algum recorte do que está sendo narrado. Aqui está em jogo o aprendizado do herói. Poderiam relacionar com um gênero importante, moderno, cujo Goethe é o maior emblema, que é o romance de formação. É o herói que não está pronto quando começa o livro. O herói que tem um caráter assim, que vai se formar, que vai se moldar de acordo com o aprendizado. Eu penso aqui especialmente nos anos de aprendizado de Willem-Nestor, que é o livro do Goethe. A ideia de um monólogo interior. A gente fica achando que isso é totalmente moderno. A gente pensa logo, né? No Joyce, na Virginia Woolf, na Clarice Lispector. Mas o Ulisses de Homero diz, em um determinado momento, o Homero diz assim, assim se dirigiu ao seu próprio coração. E tem ele falando consigo mesmo. Então, já estou propondo que isso é uma espécie de proto-monólogo interior, sabe? Um embriãozinho do monólogo interior. A subjetividade. Aí não sou eu que estou dizendo, a Adorno e Horkheimer, no livro importante chamado A Dialética do Esclarecimento, vão dizer que o Ulisses é o protótipo do indivíduo burguês, racional, daquele que organiza, que administra o mundo para poder lidar com o mundo. Ele domina a natureza quando ele se amarra ao mastro, naquela imagem lá do início que eu mostrei para vocês, para poder ouvir o canto da sereia sem se lançar para o perigo da natureza, do monstro, do mundo mítico ameaçador. Então ele, pela técnica, né, a ideia, a racionalidade de se amarrar ao mastro para poder escutar, sem se atirar, e não é só isso, né, gente? Ele está com o ouvido do proletariado, que está ali remando. O Adorno e Horkheimer dizem isso, que é maravilhoso. Eles trazem totalmente para a época dele, na leitura marxista, né? Eles dizem, o rei pode ouvir. O rei vai na ópera, né? O rei vai ouvir o canto da sereia. Agora, os trabalhadores braçais não podem ter a beleza do canto da sereia, não. Estão com a cera no ouvido, ali... Claro que alguém tem que levar o navio, né? Alguém tem que conduzir, tem que remar para que o navio se desloque. A ironia está presente na obra de Homero. Eu não vou demonstrar todos esses pontos, que é para a gente poder seguir, mas o fluxo temporal está sendo mobilizado na narrativa. Fluxo temporal, quero dizer, futuro e passado. O Proust faz isso o tempo todo, em busca do tempo perdido. Quando ele lembra de uma cena da infância, ele diz, antes eu não sabia... passado. Depois eu descobriria quem aquela menininha de pintinha cor-de-rosa na bochecha seria. Aqui, futuro. Futuro e passado. Eu estou trabalhando aqui com vocês, futuro e passado, como aventura e nostalgia. Aventura, eu me lanço para o futuro desconhecido, para um encontro com outro radical. Nostalgia, passado, desejo de retorno. Quero voltar para casa, para a terra natal. O Lukács, que tem uma importante teoria do romance, vai dizer que o romance se baseia num parzinho chamado esperança e recordação. Veja como estamos falando de novo de futuro, esperança, o que eu prevejo, prometeu, né? Olho para frente, eu prometo, e a recordação, o que eu olho para trás, passado, o irmão do Prometeu, que se chama Epimeteu, que só vê depois que a coisa passou, coitado. Ele não tem como se proteger de nada. O irmão prevê tudo, ele só vê o que aconteceu, aí já lascou. Não é à toa que derivado no prólogo e no epílogo, né? Que tem a ver com esses prefixos. Que mais? O herói narrador, e aqui a gente pode pensar até mesmo no Memórias Póstumas de Brás Cubas, mesmo depois da morte. Eu posso rememorar a própria vida, né? Não precisa ser só o Proust num romance da memória, mas enfim, mesmo no Machado de Assis e outros exemplos, a gente tem essa história de um herói que narra a própria vida e essa combinação que eu botei de propósito, porque vocês vão ver Miss Dalloway, de uma viagem exterior na época antiga, que a gente está estudando aqui, e a relação disso com uma viagem interior na época moderna. O romance é um herdeiro da forma época. Para quem não conhece essa matriz dos gêneros literários, a gente tem
três grandes raízes matrizes literárias: a épica, o drama e a lírica. O drama é teatro, diálogo, é o que acontece no entre. A lírica é dentro, sentimento, emoção, o eu lírico cantando suas, o que passa no mundo interior. E épica, narrativa, todo para fora. É o Homero contando o que o Aquiles fez na Guerra de Troia. Tá? Então, o romance ele é herdeiro da época, por isso eu estou fazendo essa brincadeira aqui de propor que não só a épica em geral, mas a Odisseia em particular, é o protótipo do romance moderno. Deu para acompanhar? Então, agora vamos para as aventuras, que é a parte mais legal da história, eu acho. Mas lembrando que as aventuras não aparecem, só vou fazer esse comentário de cheiro para nós. Elas não aparecem para a gente tal como elas aconteceram de fato. A gente não vê, assim, digo, o Homero não está fazendo... O Homero... Exatamente, a gente ouve dele, né? Então, se a gente desconfia depois da psicanálise, né, de qualquer discurso de si próprio, que qualquer um faça, mas então vamos dar um desconto, porque é o próprio conto que aconteceu com ele. A gente não vê como numa cena de teatro a aventura acontecendo objetivamente. A gente ouve o que o Ulisses conta do que ele próprio viveu. É claro que ele abre aspas, ou a Mera abre aspas, porque a Circe teria dito para ele, porque os outros personagens teriam dito para ele. Mas é uma narrativa dele sobre essas aventuras. A gente não volta no tempo para ver o que aconteceu. Então era só essa observação que eu ia fazer. Encontro com o outro. E aqui é esse assunto que nos interessa especialmente hoje. Três encontros com o outro que eu selecionei para a gente aprofundar, para a gente poder voltar para casa. Prometo que já a gente vai chegar de volta em casa. O primeiro é o do Ciclo, o segundo é o da Circe e o terceiro é o da Sereia. Com o que cada um tem de específico e com o que eles têm em comum. Vou tentar traçar isso aqui para a gente. Desdobrei cada um desses encontros com esses outros estranhos em dois pontos: perigo e fuga, perigo e salvação. Qual perigo cada um desse outro representa e como ele se salva, ou seja, como ele se lança, porque o Ulisses ele é corajoso nesse sentido. Ele é um eu, uma identidade, que é muito característica, que é muito formada, a gente reconhece. O Ulisses, às vezes, ele abre a boca para falar, tem personagem que diz, é o Ulisses. Ele está falando bem, está falando de um jeito assim, que está colocando as palavras. Ele tem uma identidade muito bem característica, mas essa identidade que vem da água, Metis, ela é plasmável. Ela entra em contato com o outro. Então ele se lança corajosamente. Só que ele encontra perigos e ameaças e ele precisa procurar uma forma de se safar. E é isso que a gente vai ver em cada um desses encontros. Primeiro, o ciclo, o perigo que ele representa. Ele é o gigante de mundo só, que leva uma vida isolada, ou seja, não tem comunidade, não tem cultura, não tem coletividade, não obedece a leis, nem as leis divinas, isso chama atenção logo de cara, não preza os deuses, não se dedica à agricultura. Então, Ulisses já estranhou quando chegou lá e viu que não plantava um trigo para fazer o pão, sabe? Já era uma coisa meio estranha. Não se alimenta do pão, claro, não planta trigo, e não pratica cocção, ele não cozinha o alimento. O que o Ulisses não sabia é que o alimento ia ser ele próprio. Ia ser ele e os amigos dele, os companheiros dele, porque o Ciclope come carne humana crua. Pois bem, eles entram dentro da gruta, o Ciclope bota uma pedra gigantesca, que ele é um gigante, né? Na frente da entrada, eles não têm como se safar. E é ali que ele tasca logo a mão. Eu acho que são três de uma vez, acho que nem a Sila. Tasca logo a mão em três companheiros do Lisinho. E aí já fica, já diz ao que veio, né? Já fica anunciado o que ele vai fazer com os outros que estão ali. Por dia ele vai comer, devorar mais três. Ulisses, esperto do jeito que é, precisa encontrar uma fuga. Ele logo oferece um presente, presente da hospitalidade. Esse hóspede não é hospitaleiro, ele devorou os seus hóspedes logo de saída. Mas o Ulisses oferece para ele vinho, uma bebida que ele não conhece, não é acostumado a beber. E começa a conversar
E o Ciclo diz que ele foi tão generoso dando o presente, que então o presente que ele vai dar é que ele vai ser o último a ser comido. Ele vai ser devorado por mim. E pergunta o nome dele, então, para que ele possa identificar esse que foi tão hospitaleiro, que vai ser o último a ser devorado. E ele se apresenta como ninguém. Espertinho. Porque no que o Cíclope fica embriagado, ele e os seus companheiros conseguem, com um tronco, furar o único olho que o Cíclope possui. E ao ter se nomeado ninguém, ele vai conseguir se safar dessa. Porque quando o Cíclope grita de dentro da sua gruta para pedir ajuda, para os outros gigantes que viviam isoladamente nesse lugar estranho, onde eles foram parar, eles aparecem e o que o Cíclope grita é o que permite o Ulisses escapar. Porque a resposta dele, quando pergunta do lado de fora, o que está acontecendo? Qual o problema? E ele diz, ninguém está me fazendo mal. Ninguém está me fazendo mal. E é assim que ele, tchum, escapole como água que encontra caminho. Por onde não se imagina que pode existir, ele faz o próprio caminho. E ao se disfarçar atrás do nome Ninguém, que no grego é Outes, esse ou aqui é o ou de negação que está no nome Utopia também, tá? É um não-alguém, o Outes. Uma palavra que lembra, e é nomeado isso nesse trecho da Odisseia, a inteligência astuta do Ulisses, que é Metis. Então ele, de maneira astuta, se diz ninguém, um não-alguém, brincando com a possibilidade de moldar a sua identidade de acordo com o outro. Dependendo de que eu encontro, eu sou alguém. Eu sou Ulisses, rei de Ítaca, que é marido de Penélope, filho de Laerte, pai de Telêmaco, seja lá mais o que for. Dependendo de quem eu encontro, eu posso ser ninguém. Mas isso é temporário. Ele não vai querer ser ninguém por muito tempo. Logo, ele consegue... A única coisa que o Cíclope faz, que é parecido com os gregos, é que ele cria ovelha, tá? Então, dentro da gruta, estavam as ovelhas que ele cria, e aí, todo dia, o Cíclope passa a tirar aquela pedra gigante, apalpa as ovelhas para elas poderem ir pastar e depois volta para garantir que os seres humanos não vão escapar, que são, né, a comida dele, que ele ainda vai ingerir. E o Ulisses tem essa ideia brilhante também de sair engatinhando embaixo das ovelhas. Então ele se disfarça de ninguém primeiro, depois ele se disfarça de ovelha, ele vai voltar para casa disfarçado de mendigo, para encontrar com as sereias ele se disfarça de mastro. Então a gente pode pensar que ele é a metamorfose pessoa. Ele é a pessoa cuja identidade é ser metamorfoseante o tempo todo, né? É ser metamorfose. Quando ele consegue escapar embaixo das ovelhas, ele não se aguenta, sabe? O Adorno e Horkheimer dizem que ele tem medo do nome ninguém, sabe? Do nome se fazer ato, do verbo se fazer carne, se fazer verdade. Vai que a palavra é mágica. Eu disse que eu sou ninguém, como um passo de mágica, eu viro ninguém. Aí ele não aguenta, não se aguenta, fica assim meio calado, sabe? E assim que ele escapole, ele diz, ele grita para o Cíclope, que ele não é ninguém, não. Ele é Ulisses, ele dá a nova ficha inteira. Eu sou Ulisses, rei de Ítaca, filho de Laerte. E isso vai gerar problema para ele, tá? Porque o Cíclope, ele é filho do deus Poseidon, então ele vai naufragar por causa disso. Tudo. Então Ulisses também, ele entende? Ele se metamorfoseia, mas ele quer voltar para a identidade original. Ele não vai ficar no outrar-se o tempo todo, não. Ele vai se outrar no momento em que estrategicamente é necessário, mas depois ele vai se reidentificar.